se Deus permitir e se todas as pessoas colaborarem, todas as pessoas se tornarem de Japô, fizerem a sua parte, nós chegaremos lá. Estamos na dependência da ABSERV, Associação Beneficente Cultural, Esportiva e Recreativa Vaziana, fundada em 19 de abril de 84. Estamos com essas dependências, elas ociosas, mas resolvemos, a partir desse momento, restaurá-las, fazer aí as modificações possíveis. As deteriorizações eram muitas, mas com força, com pé, nós já estamos recomeçando. Contando com o apoio de Agamenon, do Deb, do Zé Bento, do Theo e pessoas outras que com certeza irão colaborar e participar desse evento. Estamos aqui funcionava o refeitório, temos aqui as mesas já também danificadas, onde as crianças do projeto de creche se alimentavam. Temos ali sofá também que era utilizado, mas também em estado muito precário. Mas iremos gradativamente fazer a recuperação de vida, contando com o apoio dos parceiros. Tá? Ali fora nós podemos observar uma área externa, com todas as coberturas, onde dá comodidade para todas as pessoas. Já começamos também a restaurar todas essas coberturas aqui. Aqui nós temos o jardim, né, tomado ainda por o mato, mas nós estamos já começando a limpar, começamos a fazer as coisas direitinho. Né. As salas aqui nós estamos recuperando, já recuperamos todo o telhado, já recuperamos todo o telhado. Pode é. Ser retirado as outras coisas daqui, mas o telhado já está recuperado totalmente. Nós agradecemos aqui a entrada das nossas dependências, né? Nós temos essa imensidão de salas aí. Aqui nós tínhamos o projeto de creche, nós tivemos aqui o projeto Conviver, Trabalho com Idosos, nós tivemos aqui o projeto da banda de flauta, da Banflave, que nos orgulhou indo a Salvador ao centro de convenções na abertura do Festival Internacional de Artesanato. Que era o nosso almoxarifado. Vocês podem ver lá as prateleiras onde nós colocávamos aqui os alimentos que posteriormente eram preparados e distribuídos para as crianças, para os idosos. E também devemos citar que muitos cursos profissionalizantes foram desenvolvidos aqui em parceria com o SESC, o SENAC, o SENAI, né, o SEBRAE. São dois salões. Nós temos aqui ali, inclusive, um subdividimento para que servir de lanche. Tá? Ali nós temos os dois sanitários, masculino e feminino, que é uma área mais adequada. E nesse outro aqui, estão vendo que nós estamos recuperando, já recuperamos o telhado disso aqui. Os restos vocês estão vendo aqui nos pisos, que também serão restaurados. Aqui essa outra parte, da porta ser recuperada, parte do telhado. Nosso palco já serviu para muitas apresentações, inclusive de teatro, do qual eu fazia parte. Lá atrás, os dois camarins, e um daqueles camarins foi onde nós iniciamos com a Beija-Flor FM. Hoje a Beija-Flor está em outra localidade, em função da topografia do município, para que nós tenhamos uma maior abrangência. Aqui nós tínhamos um parque infantil que está instalado nesse momento. Nós temos aqui uma cisterna e também vocês podem observar que já recuperamos aquela parte dos blocos ali mais escuros. Funciona ali pontos comerciais, exemplo de açougues, e o sol estava danificando, nós estamos recuperando. Então estamos aí só para poder definir o que é que nós iremos concluir nessa área. Esse é um trabalho de ABSERV, Associação Beneficente Cultural, Esportiva e Recreativa Vaziana. Diante das colocações feitas anteriormente, no vídeo anterior, mais precisamente, queremos convidar todos os ex-alunos da creche, da escolinha Tiuxinha, da banda de flauta,
pessoas que aqui trabalharam, que colaboraram conosco, para um reencontro, para uma reinauguração desse nosso trabalho. Nós estamos cada vez mais empenhados e contamos com a colaboração de todos. Nós iremos marcar e aí nós queremos fazer assim, de braços abertos, enquanto de todos nós, a lembrarmos da banda de flauta, do projeto de creche, do projeto de idosos, os cursos profissionalizantes aqui realizados e coisas outras, né? E a banda de flauta. Quem sabe até a gente possa contar com a presença do Anderson de Jesus, o conhecido carioca. Conto com vocês, a data será definida e eu divulgarei aí através de convite para todos vocês. Posteriormente nós mostraremos o exterior de todo esse nosso trabalho, onde já temos as pinturas realizadas com as frases que para nós são consideradas fortalecedoras abaixo de Jesus. Menor, vamos dar uma passadinha lá fora e dar uma filmagem no local. Neste mundo de crueldade ainda existe bondade. Infelizmente, muitas e muitas pessoas só se preocupam em criticar, mas poucos procuram fazer o trabalho da mesma forma. Então, nos dê bons exemplos, deixe de censura. Se tocar no busco de consciência, ouviremos a porta de felicidade. Reforçamos o nosso convite para todos os ex-alunos de creche, de projeto de conviveiro, do projeto de flauta, dos cursos profissionalizantes, uma data a ser definida para nós nos reencontrarmos aqui nas dependências da Beija-Flor, nas dependências da ABSERV. Meu muito obrigado e até a oportunidade.